Niente, ma quindi che si fa qua? Io non sei, non ho già visto, non so, cuoricino macinato. Cosa che vedi? Stavo, non pensavo in Frankina. Sì, non vengo qua di... Ma perché tu non fai quando è picchia? Ok? Scuola, i trinconi. Ma buona idea, intanto, se conta, io sconta. Se fica là, naquela, in che fila contando. Ó, sem ver, hein? Eu já achei como é que tinha aqui. Então, vamos, mulher. É 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Mate, acho que não é em 10, não. Não? Então, como é que é, então? Bom, você tem que contar pelo menos até 20. 20 ou até 10? Então vou contar até 20. Já pode esconder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Peraí, 2. Que é isso? 3, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20. Ô, Marquinhos, tá bom? Eu não sei, não. Se tá pipando, se eu te achar, a gente faz de novo, tá? O Marquinhos? Ele tá aqui, ó. Ô, Marquinhos. Ele também tá aqui, não. Ô, Marquinhos. Também tá aqui não. Deixa eu ver se uma coisa um lugar bem bom se esconder. O lugar é esse? Talvez uma coisa tem aqui, ó. Onde é que eu te achei? A Matinga não tava preparado. Eu sei que falo aqui, né? Se eu falo não sei, então foi. Mas tem problema na refatinha. Tá bom. Que negócio estranho é esse? Que negócio estranho. Estranho, esquisito. Ai, ai, ai. Marcuinho. Marcuinho. Eita, deixa eu ir caindo nesse buraco aqui. Se eu estou vendo ele nesse buraco. Pior que ele não tá no buraco. Como assim? Uai. E agora, o que que eu faço? Eita, sua situação não tá boa, não. Então, aqui, pensa, mate, pensa. E aí, mate? Ai, aí, Cruz. Cadê o Sr. McQueen? Uma long story. Cai num buraco lá. Tá vendo esse negócio lá? Cai num buraco. Aí, eu tentei ver se ele tava lá. E não tava. Gente, ele caiu. Estranho. Agora, o que que eu faço? Não tem jeito. Você tá pensando em alguma coisa aí? Tô tentando. Então, vou te ajudar a pensar. Tá bom, se ele caiu de lá, e como é que ele não vai estar lá? Não tô sem ideia, eu também tô. Tá vendo? Tem uma outra ideia? Oh, sim! Holly! Ah, eu lembro de vocês. Faz tempo que não vejo vocês. Tá bom, então qual é o problema? É uma Queen. Já tá aqui. Me explica tudo direito.